Quem nunca andou de pau de arara, essa é a sensação. Aonde tava calor, é ontem que eu vou gostar. Aonde tá muito frio, gente. Quem vai entrar? Tá 28 graus a água, gente. Não se preocupe, tá quentinho. Dela, né? Mas é uma boa madeira para ser feita qualquer tipo de artesanato. Ah, tem aqui lá em cima da... Macaco come bastante.
Pra onde é que ele foi? É, velho, né?